Fala aí galera, belezinha? Mais um vídeo aí no canal, hein? E aí galera, vamos do jogo Gang War Mafia, hein? Cara, esse jogo tá muito foda. Bom, vamos lá ver aí um pouco que tem do jogo, hein, galera? Ó, cara, aqui são tipo personagens diferentes, cara. Tá muito foda esses personagens aqui, mano. Ó, Melissa, velho. Essa aqui tá um pouco zoadinha, velho. Alice, cara, tem vários personagens aí diferentes, mano. Olha, o jogo ficou passando uma música muito louca aí, hein? Olha só, é o naipe dos personagens, velho. Cara, os personagens estão muito foda. Vamos dar mais uma olhadinha aí no que tem. Tá olhando aqui, galera, dá pra vocês comprar roupa muito louca aqui, mano. O cara dá uma equipada aí no personagem, ó, fica top, cara. Só um pouquinho caro, velho. Tanto os personagens como essas coisas aqui são um pouquinho caro, mano. E parece que você usa por 3 dias, velho. Pelo que tá aparecendo aí, são 3 dias, mano. Vamos lá, vamos ver o que tem mais aí, ó. Os boné aí, chapéu, velho. Muito foda mesmo, cara, ó. Dá pra você equipar seu personagem e deixar ele muito top, mano. Multiplay, tá, galera? Esse aqui. Mas vamos aí no modo praticar, cara. Vamos botar aí contra. Olha quantos bots. Dá pra você escolher quantos bots quer deixar, tá? Vou botar aqui 6 bots. Vamos lá, vou deixar só um no hard, mano. Tem que pegar as manhas aí do jogo, hein? Bom, vamos lá, vamos lá. O jogo tá muito foda, cara. Eu já passei por alguns tutoriais e o gráfico tá demais, mano. Vamos lá, hein? Ainda não joguei nesse mapa aqui, velho. Que é isso? Vamos lá. Ó, já tá tendo tiroteio aí já, velho. Caramba, tô nem conseguindo sair daqui, mano. Deixa eu tentar mudar um pouco aqui, galera, pra ficar melhor aí de ver o mapa, né? Os bots aí já estão no tiroteio danado, mano. Já foi um, hein? Cara, já tem um nas minhas costas, mano. Já era, velho. Vamos lá, vamos lá. É uns mapas ainda que eu não conheço, velho. Tá complicado aí, mas. Olha, já tem um aqui, hein? Já era aí mais um, hein? Opa, tem outro pra cá, ó. Headshot, mano. Cara, que pena que o jogo ainda tá em inglês, velho. Eu não entendo nada de inglês, mano. Cara, velho. Headshot de novo, velho. Bora lá, bora lá. Acabou aí, cara. Vê se. Aí, acabamos primeiro, mano. Vamos puxar aqui pra ver. Cara, foi só uma partida mesmo pra mostrar a vocês que esse jogo aí tá muito foda. Bora lá, hein. Ô, galera, e é isso aí, beleza? Se curtiram o vídeo, não deixa de dar aquele like topado, galera. Agradeço muito. Ah, galera, lembrando aí. Obrigado aí aos novos inscritos no canal, velho. Seja bem-vindo, beleza? Muito obrigado aí pela força. Tamo junto aí, galera. Bom, e é isso aí, galera. Essa foi a gameplay do Gang War Mafia, cara. O jogo tá muito foda, recomendo a vocês. O gráfico do jogo tá top. Bom, mas é isso aí, galera. Se curtiram, não deixa de dar aquele like, hein? Fique com Deus e valeu, galera!